Pessoal, tudo bem? Hoje eu vim fazer um alerta para qualquer pessoa que pense em ter um cachorro na sua vida. Parece muito sério, mas é preciso ser dito que cachorro não é brinquedo. Eles têm vontades e necessidades. Olha aqui a Red dizendo: quero carinho, e eles têm sentimentos. Sim, cães são animais sencientes. E por isso nós temos que ter muita responsabilidade antes de decidirmos trazer um para nossa casa. O que é importante nós consultarmos antes de termos um cãozinho? A primeira coisa é olharmos para nossa agenda. Será que nós temos tempo para um cão? E será que eu tenho disposição para ter um cão? Um cachorro que venha para sua casa, seja adulto ou filhote, ele precisa de tempo para brincar, para você organizar a higiene dele. Precisa de tempo para você trabalhar a educação desse cão. Então, olha para sua agenda antes de decidir ter um cãozinho na sua casa. É muito, muito importante isso. Outro ponto importante é olhar para o seu bolso. Poxa, eu realmente tenho dinheiro para ter um cão na minha casa? Normalmente, nós achamos que ter um cachorro é só ter dinheiro para ração ou que ele pode comer restos de comida. Mas não é bem assim. Um cão, ele tem gasto com veterinário, com antiparasitário, com os nossos recursos do dia a dia, guia, mordedores, coleiras, antipulga, sem falar daqueles gastos imprevistos de adoecimento ou ainda em hotel quando você vai viajar ou alguma coisa assim. E um ponto muito, muito importante que todo mundo esquece, geralmente as pessoas olham e dizem: eu tenho tempo, eu tenho dinheiro, posso ter um cachorro, mas elas não olham para a família. A minha família está pronta para receber um cãozinho? Nem todas as pessoas gostam de cachorro e elas estão no direito delas. É importante nós respeitarmos isso. É importante que antes de termos um cão, esteja alinhado com todas as pessoas da casa. Qual posição esse cão vai ocupar? Onde ele vai ficar? Onde ele vai dormir? Como é que vai ser a rotina dele, quem vai cuidar de cada coisa. Ah, mas eu tenho uma criança, meu filho vai adorar ter um cachorro. Lembro, cachorro não é brinquedo. Nós temos que ensinar os nossos filhos a terem uma relação harmônica com o nosso cão. Caso contrário, você só vai ter dor de cabeça, eu garanto. Então, eu acho que é um alerta. Por que isso agora, Fran? Porque eu vejo todo dia muitos, muitos cães na rua, muitos cães em abrigo. Muitas pessoas devolvem os cães para o abrigo. E lembrando que ele tem sentimento, isso é muito complicado. Poxa, imagina um cão que tem uma família, toda a atenção do mundo, de repente voltar para as ruas ou voltar para um local com vários outros cães. Ele não entende isso. E isso geralmente acontece durante a fase de filhote, que é a fase que o cão ainda está aprendendo o mundo. Aquele cão pode carregar consigo o medo de ser abandonado uma vida inteira. Então é importante que a gente seja responsável, porque são outros serezinhos, uns pacotinhos de amor embrulhados de pelo, e nós temos que respeitar essas ferinhas, certo? Abraço para todos, obrigado, até o nosso próximo Educa Cão.